E aí, Jesus tinha mansão na praia, sim ou não? Vamos entender uma coisa. Certa vez, um teólogo aí muito famoso, né, ele é pastor também, para defender a tese da teologia da prosperidade, ele disse o seguinte, que Jesus ele tinha mansão na praia. Vamos lá, por que que Jesus não tinha mansão na praia? Vou explicar. Jesus, ele nasceu em Belém, ele morou muito tempo, a sua infância praticamente em Nazaré, e ele adotou a cidade marítima de Cafarnaum como sua cidade também. Então vamos entender isso aqui. Eu vou ter que dar todo um rolê numa situação aqui para mim explicar, essa questão. José e Maria, eles moravam lá em Nazaré. Então, o governador, ele levantou um censo. O que é um censo? É uma contagem das pessoas. Lá para aquele lado de Belém. Aí o que acontece? Maria e José tiveram que sair de Nazaré, ir para Belém, aonde lá Jesus ele nasceria. E o que acontece? Carro do ovo é uma bênção, né, gente? Então o que acontece? José e Maria tiveram que ir para Belém por causa do censo, por causa da contagem das pessoas que o governador havia pedido. Na verdade, aconteceu isso para que a profecia que Zacarias ele disse lá atrás, lá no Antigo Testamento, se cumprisse de que Jesus ele nasceria em Belém. Pois bem, José e Maria eles saem de Nazaré e vão até Belém. Chega lá, Jesus ele nasce. Nisso, os três magos eles saíram do Oriente e foram para Israel para adorar Jesus, né, o menino Jesus que nasceria. Antes eles passaram no rei Herodes, né, eles tiveram um contato com o rei Herodes. Então eles começaram a falar que nasceria o novo rei de Israel, mas isso eles estavam falando de uma forma espiritual. Nem eles mesmos estavam entendendo o que eles estavam falando, mas era de uma forma espiritual. Porque lá em Apocalipse fala que Jesus ele virá como rei, sim. Então o que acontece? Quando o rei Herodes ele ouviu isso dos reis magos ali, né? Dos magos, ele pensou assim, um novo rei de Israel? Ele pensou que um novo rei militar tomaria o trono dele. Então ele falou assim, ele inquiriu desses magos, ele disse o seguinte, ó, quando vocês forem lá encontrarem o um menino para adorarem ele, vocês retornam e me falam onde o menino está, que eu também vou lá para me adorar ele. Mas era mentira do rei Herodes. O rei Herodes, ele iria matar Jesus, porque ele não queria que esse suposto novo rei tomasse o seu lugar. E aí o que acontece? Os magos eles foram lá, né? Inclusive a estrela guiou eles até o local onde Jesus ele nasceria. Chegaram lá, adoraram Jesus, tal, tal. Por divina revelação, eles foram avisados que não retornassem pelo mesmo caminho, porque o rei Herodes iria matar a criança. O rei Herodes, naquela época, ficou muito furioso e mandou matar todas as crianças de 2 anos para baixo. Mandou matar todas as crianças de 2 anos para baixo, para que acabasse todas as possibilidades de um novo rei que tomasse ali o seu lugar posteriormente. Então, ele mandou matar, mataram muitas crianças de 2 anos para baixo. José e Maria, que estavam em Belém, eles foram avisados também divinamente por uma divina revelação para que eles fugissem, para que o rei Herodes não matasse o menino. Então, José e Maria saem de Belém, eles vão rumo ao Egito, eles ficam lá 2 anos. E aí, por divina revelação também, eles são avisados de que o rei Herodes morreu. Então, eles podem agora retornar do Egito para Israel. Então, eles retornam. Eu estou dando todo esse rolê aqui para me explicar para você essa situação da mansão na praia que o mentiroso lá, o falso profeta, ele falou que Jesus tinha mansão na praia, é um mentiroso, né? Que gosta de enganar as pessoas. Não vou falar o nome dele aqui por uma questão de ética. Mas então José e Maria voltam com Jesus. Jesus ali criança. Agora, ao invés deles voltarem para Belém, eles voltam para Nazaré. A Bíblia não relata nada acerca da infância de Jesus, a sua infância em Nazaré. A Bíblia não fala nada sobre isso.
Mas Jesus, quando ele completa os seus 30 anos de idade, ele sai de Nazaré e agora ele vai rumo à cidade marítima, onde esse falso profeta falou que Jesus tinha mansão na praia para defender a teologia da prosperidade. Jesus, ele sai de Nazaré e ele vai rumo à cidade de Cafarnaum. Inclusive, alguns historiadores vão dizer que lá era a cidade onde Pedro morava, onde sua sogra também morava. Pedro, ele tinha sogra. Se ele tinha sogra, ele tinha esposa, correto? Então, Jesus, ele adota essa nova cidade como sua cidade, né? Porque o ministério de Jesus vai durar 3 anos e pouco ali. E logo após, ele vai ser crucificado. Olha para você ver como que Jesus, ele tinha mansão na praia. Se o próprio Jesus, no evangelho, se eu não me engano, de Mateus, se eu não me engano, está nos 3 evangelhos. Só não está no evangelho de João. Ele diz assim, ó: as raposas têm os seus covis, as aves têm os seus ninhos, mas o Filho do Homem, se referindo a ele mesmo, não tem aonde reclinar a sua cabeça. Então Jesus, ele disse isso não no sentido de que Jesus não tivesse casa, porque ele tinha sim. Se ele quisesse ter uma casa para ele morar, ele teria, com certeza. Mas é porque ele andava de um lugar para o outro evangelizando, então Jesus, ele não tinha lugar de pousada certo. Ele não tinha um lugar fixo exatamente para ele ficar, porque ele ficava evangelizando. Então ele ia para as aldeias, ele ia para os povoados, para os lugares, então ele não tinha lugar fixo. E nisso ele diz isso, ele diz: as raposas têm seus covis, as aves têm os seus ninhos, mas o Filho do Homem, se referindo a ele próprio, não tem onde reclinar a sua cabeça. Então, voltando aqui, o que acontece? Jesus, ele vai para Cafarnaum, ele fica nessa cidade, né? Aí vem a questão: por que Jesus adotou Cafarnaum, uma cidade marítima, né, como sua cidade também? Porque pensa a Praça da Sé. Vamos lá, vamos ser inteligente aqui. A Praça da Sé, lá na Estação da Sé, nós sabemos que ali é o centro de São Paulo. Ali vem metrô de Zona Norte, Zona Leste, Zona Sul, Zona Oeste, Zona Leste, Zona Norte e Zona Sul. Vem gente dos 4 cantos de São Paulo ali para a Sé. Então ali seria um lugar estratégico para evangelização, para evangelizar pessoas. O que que Jesus inteligentemente ele faz? Cafarnaum é uma cidade marítima. Então ali é um local que chega em embarcações e sai em embarcações. Então Jesus inteligentemente ele faz o quê? Vou para lá. Vou adotar essa cidade como minha cidade, porque ali eu vou ter recursos de evangelizar muito mais pessoas, porque ali chegavam pessoas de todas as partes, saíam pessoas, chegavam pessoas, então ali era um local estratégico. Concluindo aqui, eu vou explicar a situação lá do teólogo que falou que Jesus tinha mansão na praia. Cafarnaum era uma cidade marítima, tinha praia sim, Jesus gostava de pescar, Jesus ali, os discípulos, todos eles gostavam muito de peixe, né? De pão também, pescavam, né? Isso era natural naquela época. As pessoas também viviam da pesca, né? Na sua grande maioria, da agricultura, da agropecuária, mas a pesca também era muito forte naquela época. Então, ele adota essa cidade como sua cidade também querida do coração, porque ali ele evangeliza muito. Ele não fica fixo ali também. Você vai ver em muitos momentos Jesus indo para vários lugares ali na Bíblia evangelizar. Mas aí, concluindo, o teólogo, ele pegou maliciosamente, para ele defender a tese da teologia da prosperidade que ele defende, ele disse o quê? Que Jesus, ele tinha mansão na praia. É um mentiroso, não tinha mansão coisíssima nenhuma. Até porque entraria em contradição com aquilo que Jesus disse, que eu acabei de citar, que as raposas têm seus covis, as aves têm os seus ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde reclinar a sua cabeça. Entraria em contradição com essa mesma mensagem que Jesus ele falou sobre ele mesmo. Então Jesus não tinha mansão na praia. Outra coisa, para finalizar aqui, a Bíblia não condena ninguém ter dinheiro, tá? A Bíblia não condena ninguém ter mansão. Podemos ter dinheiro, podemos ter mansão, podemos ter tudo. O que muitas vezes a gente fica chateado, que a pessoa manipula todo um contexto de Bíblia, né? Porque é teólogo, conhece, consegue fazer isso na Bíblia, e as pessoas acreditam ainda numa pessoa dessa, entendeu? Então, assim, eu fico indignado com um negócio desse. Então, assim, finalizando,
A Bíblia não proíbe ninguém ter dinheiro, ninguém ter mansão. A Bíblia, ela condena o apego. A Bíblia não diz assim, o dinheiro é a raiz de todos os males. A Bíblia diz assim, ó, o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. É diferente. O amor ao dinheiro, porque o amor ao dinheiro, ele faz você se tornar uma pessoa apegada, ele faz você se tornar uma pessoa mesquinha, mão de vaca, pão duro. Então, é isso. Como eu prometi, estou aqui explicando a questão de Jesus não ter tido mansão na praia, tá? É mentira, Jesus não tinha mansão na praia. Jesus não defendia a teologia da prosperidade, apesar de que Deus, ele é muito rico em abundância, né? Ele pode nos abençoar em todos os quesitos, em todas as situações, né, da nossa vida. Inclusive, eu costumo dizer que a prosperidade de Deus, ela não começa no céu. Ela começa aqui na terra. Por quê? Porque na verdade ainda nós estamos aqui em carne e Deus, ele conhece as nossas necessidades como seres humanos. Então Deus, ele quer o melhor para nós. O que eu não posso fazer é manipular toda uma Bíblia, né, para poder defender aquilo que eu prego, para poder defender aquilo que eu acredito ser o certo. Não, tenho que ser verdadeiro com a Bíblia, eu tenho que ser verdadeiro com aquilo que está escrito ali de verdade, de fato. Não querer enganar as pessoas, ludibriar as pessoas. Então, assim, a Bíblia, prosperidade, não significa só dinheiro, não. Vou explicar para você uma situação. Quando alguém fala para você assim, eu desejo para você um Feliz Natal e um próspero ano novo, ela não está te desejando que você tenha só dinheiro naquele ano. Prosperidade significa você ir bem em todos os sentidos da sua vida. Prosperidade significa isso. Não significa, não é sinônimo de dinheiro, de riqueza, não. Prosperidade é você se dá bem em todos os sentidos da sua vida, tá bom? Então deixa essa explicação aí. Fique com Deus. Até mais.